Galerinha, pra saber o nome do jogo, exclamação jogo. De novo. Bora. Quem recebeu notificação, digita 1 no chat aí, galerinha. Quem recebeu notificação, digita 1. Certo dessa vez.
o joinha aí, galera. Deixa o joinha pra nós aí. Bora. Clica no joinha. Bora. Vamos fazer o final de boa aqui agora. Vamos ver. São vários finais, né, galerinha? São vários finais. Do Brasil, galerinha. O que vocês acharam do jogo? Dá uma nota pro jogo aí, galera. O que vocês acharam do jogo? Tem como mudar aqui alguma coisa? Deixa eu ver. Galerinha, é isso. Voltamos mais tarde com mais outra live, tá bom? Espero vocês e obrigado pela presença. É um joguinho aí pra gente poder dar uma risada, beleza? Obrigado e até mais tarde. Fui!